Oi, gente! Tudo bom? Então, hoje né, vai estar mostrando um unboxing aqui da nossa geladeira, tá ali atrás. E né, vai abrir ela e vamos mostrar. Demorou quanto tempo para chegar? Ai, menos de 3, 4 dias. Menos de 4 dias, gente. Não chegou nem a 4 dias, não tá contando 4 dias hoje. E nós optou em comprar ela no site. Nós não foi atrás de comprar pessoalmente por conta do valor. Tá muito caro e nós é pobre. Com certeza. Mas, né, graças a Deus, a gente viu pelo site, tá muito mais em conta, né, o valor. Tá um valor, assim, similar às outras lojas, só que a gente ainda teve um desconto maravilhoso. A gente não vai divulgar a marca, né, mesmo assim. Nós não vai falar no vídeo o nome, mas vai estar mostrando aí. Vocês vão ver pelo modelo, vocês vão achar. Vai que vocês tenham sorte aí e consigam desconto também, quem tá precisando. Porque a nossa deixou a gente na mão, palhaçada. Sim, nós temos uma veinha ali, né, já vai mostrar ela também pra vocês. Antes de nós abrir essa, acho que é bom nós mostrar a nossa antiga, né? E o certo ainda nós é guardar, porque nós não teve tempo de guardar a antiga. E ela tem também que descongelar pelo jeito. E é isso, meu povo. Vamos lá. Bora com a gente. Saindo aqui, ó, da frente de casa. Já deixamos ela aqui, né, de costa. Por conta que ela tem rodinha logo ali embaixo. Não sei se vai dar pra ver, ó. Ali, ó, nos cantos, ó. É bem nos cantos mesmo. E olha o jeito que tava o motor e a parte aqui de baixo dela, ó. O problema, meu bem. O moço, né, que ia consertar, que era gás, que ele ia colocar gás. Ia ficar em torno de uns 400 reais. Ia caro, né? E a gente optou por comprar uma nova mesmo, que eu acho que foi uma sábia decisão. Então, nós temos essa máquina aqui também, lá na Shopee. Tudo da nossa casa é Shopee. Mas valeu a pena. Tem gente que Valeu tem muito medo a pena. de estar comprando. Mas é uma máquina boa. Quem tiver ou quer comprar uma dessa, quiser que nós grava um vídeo, nós grava, entendeu? E nós já tá com quanto tempo com ela? 6 meses. Não, 6 meses não, perdão. Ai, gente, tanta coisa na cabeça, mas uns 4 meses já. Aí, qualquer coisa, né, vamos dando uma olhada. Bom, não vou conseguir virar aqui lá de frente, mas ela é da marca Consul, mas não tá patrocinando também, por isso tô... nós não tiramos nosso embleminha de Guarujá. Olha, quase que vai embora. Vem embora, sem dó. Bom, tem as nossas coisas aqui, nós, né, nossa casa aqui. Não tem muita coisa, nós ia guardar essa geladeira aqui no cômodo aqui da frente, né, mas não faz parte da nossa casa, aqui, e ainda mora no sobrado, entendeu? E aqui tá minhas roupas, que também logo menos vou pro serviço. A escada que os moços teve que subir, ó. Rapaziada. Muito obrigado, viu, pessoal da empresa ali, ó. Fiz um ótimo trabalho, porque olha... É pouca. Essa escada... Indiferente da outra aqui, essa daqui é mais comprida, entendeu? Aí, ó, os caras aqui iam sofrer mais, entendeu? Até subir ali em cima. Mas essa aqui, o problema mesmo que nós tá falando, até se perdeu. Falou que era gás, mas o problema... Pra você ter ideia, nós trocou essa borracha, é uma borracha nova. E ela parou de gelar embaixo. Vou ver se eu mostro aí. Nós nem quis ir atrás da solução, porque ela já é antiga. Mas ela tá bem limpinha, né? Limpou isso aqui, deu muito trabalho pra minha esposa limpar também. E nós tava cuidando, só que ela chegou uma hora que ela parou. Aqui não... Descongelou, gente. Aqui tá aquilo ali, que eu não posso falar o nome, né? Quem sabe o YouTube não tira. Não vou falar. Vou deixar até aberto. É suco vermelho de morango. Suco de morango. E aí, tá até com gelo aqui, ó. Ó o gelo aqui. Ela tá gelando bem em cima, só que embaixo não. Falaram que tinha uns tampinhos aqui, ó. Falaram que era um problema aqui, ó. Mas eu nem mexi. Pode ser que era só comprar as peças, desparafusar aqui. 16 reais, pelo que falou na internet. Mas você vai ficar mexendo, aí quebra, piora. Mas nós já comprou uma nova. E tá aqui a nossa geladeira, nós já vira, né? Deixa eu abrir aqui a porta. E tá aqui, ó, nossa cozinha. Que já de frente nós já vai ver a nossa geladeira. E aparentemente fica aqui do lado da geladeira, amor. Ó, gente, eu tô bem distante. Fica aqui do lado esquerdo aqui. Você vê, gente, olha o tamanho dela pra geladeira. É óbvio, né, tem uns isopor, mas né, vai acabar tirando pra nós ver se ela realmente é grande. Mas pelo que nós viu, diferente ali da outra, ela é bem funda. Ela é bem fundona. A profundidade dela é bem Coloca grande. a sua mão assim reta pro pessoal ver
tanto de distância que ela tem. Olha o meu braço aí. Isso é na caixa, né? A hora que nós tirar o isopor vai diminuir, talvez. Agora vai caber mais coisa, né? Vocês vão ver aí. É uma mudança, assim, tremenda. É o que eu tava falando pro meu marido. A gente tava com um pouco conforto com aquela geladeira, porque ela tinha poucos compartimentos na porta. Às vezes a gente tinha que colocar a garrafa no lugar de colocar panela, vasilha. E aquilo, querendo ou não, era ruim porque não dava para armazenar muita coisa. Era ruim. Agora, graças a Deus, a gente tem condições aí. Teve essa daqui, vai É a nossa ter as nossas necessidades. A nossa primeira geladeira comprada, porque a outra foi ganha, né? Ganhou porque né, foi montando a casa. Óbvio, né? Vocês estão vendo aqui, pode falar, tá uma baguncinha e tal. Ali nem percebe ali no fundo porque é para doação. E a nossa casa tá ficando assim. Tem outra máquina ali que eu não vou mostrar agora para vocês, mas logo mesmo talvez né, faz um vídeo. E é isso, né? Fala bem detalhado da nossa casa. E quem gostar, comenta aí também, quiser mais vídeo. E eu acho que já tá na hora de tá desempacotando. O que você acha? Vambora. Bora com a gente. Então, gente, estamos aqui com a geladeira aqui, ó. Já desempacotamos ela. Sobrou uns adesivinhos aqui, ó, para tá arrancando. Mas é isso aí, gente, ó. Tá bonito aqui no lugar. Não tem nenhum detalhe, não veio com nenhum defeito. E se vocês quiserem que a gente faz alguma review, mostrando o consumo dela no mês, fazendo a soma e tudo. Olha aqui, ó. Tem até o painel dela aqui para nós mexer. Nós nem vai mexer, né? Deixou do jeito que veio de fábrica. Ó, um adesivo aqui para arrancar, mas com o tempo vai sair também. Tá gelando, já tá indo a energia. Nós só tem esse... Qual que é esse aqui? É um imã. Um imã só para colocar na geladeira. É o fardo dela, né? O distintivo dela, o Arujá. E é isso, agora vai esperar quantas horas, meu amor? 4 horas em média, aí, de 4 a 6 horas, né? Pra ela gelar e a gente já começar a colocar as coisas dentro dela. E é isso aí, meu povo. Olha, vou falar pra vocês, ficou maravilhoso aqui, não ficou? Gente, sem condições. E uma coisa pra vocês que tá vendo o vídeo, né? Ligou ela aqui. Na hora eu fui afastar ela um pouco, por conta do móvel aqui. Eu passei a mão do lado da geladeira, ela esquenta muito, muito do lado da geladeira, tá muito quente aqui. Dá pra passar uma roupa, né? Dá pra passar uma roupa aqui, dá pra pegar e passar mesmo. Porque aqui esquenta, dos lados esquenta. Né? Perguntou também pela internet se era normal dessa geladeira. Vai saber se é algum outro problema, motor, sei lá, aquecimento. E o pessoal fala, mas tem que refrigerar e tal. As lateral, eu não sei muito bem não, mas nunca teve essa marca, porque a nossa geladeira não esquentava assim dos lados, ela esquentava o motor e só. Mas essa aqui tá esquentando muito aqui dos lados, tá muito estranho isso aqui. Mas, se tá falando que é normal esquentar, ou às vezes tá esquentando para gelar aqui dentro, né? Tá forçando, não sei, né? Não entende. Mas é isso, a geladeira é nova, não tem que falar. Quanto de garantia? Um ano e 3 meses? É 1 ano e 3 meses. 1 ano e 3 meses de garantia. Valor, não sei se dá pra nós falar valor. Bom, assim, em média 3. Em média 3 e mais R$200 de desconto, direto na loja.